Aí galera, voltando novamente aqui, eu dei um probleminha aqui na gravação aqui, tive que reiniciar, mas vamos seguir com a sequência aí. Tá show, galera? Então, voltando aqui a lógica do vídeo, como eu tinha mostrado para vocês no vídeo anterior, tá com folga na camisa, né, na saia de pistão. Vou mostrar para vocês aí agora na prática aí, galera, ó. Geralmente a gente testa assim, ó. Não sei se dá para vocês ver, ó. Também escutar o barulho, mas tá com folga na camisa, ó. Show? Pode ser que seja esse barulho que está ocasionando o problema no motor e tal, gravando barulho aí, mas vamos seguir na desmontagem para ver. Deixa eu virar agora aqui para posicionar em PMS o cilindro do segundo cilindro, né? Vou mostrar para vocês novamente aí a folga. Aí, galera, ó, tá meio com folga. Tá vendo aí, galera? Aí nós vamos seguindo com a desmontagem para ver se nós conseguimos identificar o problema aí. Deixa eu ver que tá ficando com a imagem boa. Ó, não sei se tá dando para ver direito, galera. Ó, vendo, ó? Se está pegando no áudio aí. Mas eu acho que provavelmente pode não ser isso, entendeu? Já tem desgaste de uso, né? Esse é derivado do desgaste de uso. A câmara aqui do pistão, vocês podem ver que está bem carbonizada, né? E aqui embaixo, galera, ó, tem uma leve diferença, tá vendo? Ó? Não sei se possivelmente pode estar devido à folga da saia, que popularmente a gente diz, né, da saia do pistão, tá ocasionando topar a cabeça do pistão na base do cabeçote, dentro da câmara de combustão, ou não, mas vou até tentar identificar ali no cabeçote se tem algum possível marcação, né, de impacto. Vou olhar aqui agora, confirmar aqui com vocês. Aí, galera, ó. Visivelmente, aparentemente não tem, mas talvez sim. Ó, é bem provável de estar, ela estar batendo mesmo aqui, galera, ó. Ó, bem provável de ser isso aqui, ó. Não sei se dá para vocês verem. Aí, galera, ó. Vou mostrar aqui, ó. É bem provável que seja. Não tem certeza certa, não dá para identificar de certeza. Mas é bem provável ele estar batendo aqui sim, cara. Ó, pode ser que seja isso. A princípio, se realmente for isso, provavelmente é derivado de ou folga de biela ou folga excessiva da camisa do pistão. Ou aí fica rajando, né? Popularmente rajando o motor. Mas vamos seguir a desmontagem para ver. Tá show, galera? A marcação tá bem limpa mesmo. Porque ele tá topando aqui. Tá bem estranho. Até olhando de perto aqui, vocês aí não percebem, mas olhando de perto aqui, ó, a carbonização, você vê um alto relevo aqui da carbonização e que tá realmente topando aqui, galera. Eu tô desconfiado que provavelmente pode ser aqui o problema. O outro pistão lá dentro, aparentemente ele está carbonizado, mas não tem frissura de impacto, diferença de cilindro não. Creio eu que o problema provavelmente pode ser isso aqui. Também tem uma leve cava aqui já na câmara de compressão aqui do motor de combustão. Entendeu? O cabeçote rachado. Aqui tem uma cava da camisa. Tá bem estranho isso aqui, galera. Tem que ver isso aqui. Vamos seguindo o processo de desmontagem aí. Vou guardar aqui novamente o cabeçote. Dar uma limpeza aqui. Minhas mãos aqui. Tirar o óleo. E vamos seguir o processo de desmontagem, galera.
Vou virar novamente o motor lateralmente com a câmera para poder a gente fazer o processo de desmontagem aí e tentar identificar o seguinte problema aí. Fechou, galera? Vou virar aqui novamente. No momento, galera, eu não quero desmontar o outro lado, porque eu desmontando só esse lado aqui, eu consigo arrancar toda a carcaça do motor sem precisar desmontar o lado de lá. Só não vou conseguir fazer a remoção do virabrequim, porque está montado ainda e também a gente está com o volante no motor. Tá bom, galera? Estou fazendo uma sequência de desmontagem aqui, tentando desmontar o mínimo possível desse motor até identificar o problema. Assim que eu identificar o problema, aí sim, aí nós vamos fazer a desmontagem, a limpeza, todo o sistema, todo o procedimento de desmontagem dele aí. Então, galera, a princípio do vídeo aqui é tentar identificar só o problema. Tá bom? Deixa eu ver aqui, posicionar aqui a câmera novamente. Aí tá legal aí. Vamos seguindo, galera, para desmontagem aí. Deixa eu ver aqui. Show de bola. Aqui agora, galera, vou arrancar a chapa defletora que tem da... Essa chapinha aqui é essencial, galera, ó. Ela que faz a harmonização da refrigeração entre as aletas da camisa, para ela fazer a circulação lateralmente pelo fundo aqui do motor. Sem ela, galera, o ar passa, o ar flui constantemente reto, sem fazer a devida ventilação forçada entre as laterais das aletas da camisa, e assim sobreaquecendo o motor, né? E consecutivamente acaba prejudicando o cilindro do motor, a vida útil do motor, né, galera? Bem, vamos seguindo aqui agora. Agora, galera, eu vou afrouxar os pistões. Vou tentar remover aqui as camisas. Tentar tirar aqui o primeiro cilindro. Vou utilizar aqui, galera. Vou parar aqui, martelinho aqui para tentar remover aqui. Aí, galera, estamos de volta. Ó, mostrar para vocês, e falei do martelinho, mas não é um martelo de ferro não, galera. É um martelo do material, ó. Esse material aqui foi um martelinho que eu fiz de Tecnil. É próprio para isso mesmo, para impacto em peças que não pode ter muita agressão, contato direto, impacto direto forçado, senão pode amassar, empenar, acaba quebrando, danificando alguma peça aí do motor aí, galera. Eu vou dar uma leve pancada aqui para descolar a camisa. Não bato assim só para descolar. Ó, aqui, ó, reto, ó. Sem bater assim você vai esforçar, pode quebrar, quebrando as aletas aqui. Então vamos bater só para baixo, só para ela afrouxar. Do outro lado novamente. Agora eu vou na daqui também. Com a ferramenta aqui, galera, para dar uma esforçadinha aqui agora, para auxiliar aqui na remoção. Espera aí, escapuliu. Já tá vindo. Aí, soltou. A primeira foi solta. Vamos tentar soltar a outra aqui.
Devagar, sem esforçar muito. Aí, prontinho. Pronto, galera. Agora vamos olhar aqui. Atenção aqui, galera. Na hora de tirar, não puxar totalmente. Não puxar totalmente a camisa do cilindro para fora, deixando os anéis ainda dentro da camisa. Entendeu, galera? Ó, remover só o essencial mesmo. Agora eu vou remover aqui a trava. Não vou mostrar para vocês porque a posição aqui não ajuda, mas na sequência da montagem depois eu vou mostrar para vocês como é que é feito. Aqui, galera, ó, é utilizado um alicate desse de bico com o sistema. Você aperta, ele fecha. Eu vou remover aqui as travinhas e vou mostrar para vocês. Prontinho, galera, ó. Aqui, ó, mostrar para vocês de perto aí, ó. Aí a travinha, ó. Essa é a trava do pino do pistão, ó. O alicate, ela tá lá, né, alojada na canaleta, onde ela fica travada, né, próximo ao pino. Você vê que o alicate aqui, ó, bem prático, ó. O alicate geralmente a ponta dele é reta. Vocês dá pra vocês verem? Eu fiz uma leve curvinha nela aqui, ó. Uma leve curvinha com o próprio alicate universal. Você dobra um cadinho, aí ela evita de escorregar da ponta. Você pega aqui, ó, viu? Está polido cada posição. Ó, pega aqui, ó, aperta e puxa para trás, ela vai sair. Show, galera? É assim. Vou colocar aqui, botar essa marreta aqui para baixo, não vou utilizar ela agora no momento. E vamos seguir com a desmontagem aí do motor. Deixa eu tentar por aqui remover esse pino. Esses pinos dão um trabalhozinho para tirar, mas a gente consegue. Deixa eu ver se eu ponho um outro alicate aqui. Agora eu vou utilizar um alicate. Ele trabalha invertido. Para me tentar fazer a remoção aqui do pino do pistão. Muito bem, galera. Vamos aqui agora a mostrar para vocês, ó, esse pistão aqui, esse alicate. Agora é o sistema invertido, você aperta, ele abre, né? Para me enfiar dentro do pino lá, esforçar ele contra a parede do pino internamente e puxar o pino para fora para fazer a remoção aí para liberar o pistão aqui, galera. Ó, esforço, vou girando e tento puxar ele. Não quer sair, ele tá um pouco duro, tem sujeira, né? Tem sujeira aqui do motor, ele não vai querer sair fácil não. Mas não tem problema. Deixo no momento, eu tenho outra opção para ele aí. Vamos, deixa eu ver. Vou encaixar aqui. Isso aqui, galera, acabou saindo, né? Infelizmente acabou saindo, mas não tem problema não. Você vai verificar aqui como é que tá e vamos desmontando. Vou botar aqui. Vou bater agora, galera, o pino daqui para lá
pra gente tirar ele aqui. Tá bem agarrado, galera. Tá bem agarrado, mas sai. Por isso que eu não consegui remover. Prontinho. Batendo um pouco, ele não saiu ainda totalmente da biela. Pronto. Já saiu. Vamos remover aqui. Aí, galerinha, ó. Pistão removido. Ó. Aqui é a saia do pistão que eu falei com vocês, galera, ó. Ó. Aparentemente tá ok. Ó. Aqui vai ser feita a limpeza. Ó, aqui raspou bastante, ó. Tá bem claro, ó. Tá vendo, ó? Você vê que saiu, né? Raspou, mas aparentemente tá ok. Pino também está ok. Tem só amarelão aqui internamente, mas é do óleo. Aparentemente tudo ok. Vamos montar ele aqui. Arrear aqui a camisa novamente. Tá, vou botar ele aqui para baixo. Deixar aqui. Esse outro aqui. Olhando a biela, aparentemente não tem folga na biela. Vou jogar o outro cilindro aqui para fora. Limpar um pouco da sujeira aqui. E fazer também a remoção dessa outra. Deixa eu ver aqui, galera, que eu tô procurando um problema. Tô achando que talvez pode ser aqui. Mas não tenho certeza ainda. Depois eu vou fazer mais testes para tentar identificar o possível problema. Outra trava novamente, já tirei aqui rapidinho para agilizar o processo. E vou bater ela. Prontinho. Já fiz a remoção. Vou montar aqui de volta. Aproveitando, galera, que já está desmontado. Acabou soltando, né? Não queria, mas acabou soltando. Botar o pino aqui para dentro. Mostrar para vocês aqui, ó. Como é que é aqui o pistão aqui, galera. Ó. Como é que dá para vocês verem? Vou mostrar por aqui olhando pela câmera. Fica melhor para mim.
Aí galera, ó. Aqui tá o pistão, o motor, ó. A câmara, né, de compressão dele, onde trabalha a explosão da ignição. E aqui estão os anéis. Aqui estão os anéis de segmento, né, de óleo, que é a lubrificação. Ó. E aqui estão as travas, as canaletas dos anéis, né? Vou mostrar para vocês aqui, ó. Aqui está o primeiro anel de óleo. Aqui é a aranha, colmeia, serpentinazinha que a turma fala, que é onde fica acumulado o óleo para fazer a lubrificação do cilindro trabalhando. Vamos tentar identificar aqui a outra, aqui galera, ó. Aqui está a outra ponta dos anéis. E são os anéis de lubrificação, sabe galera? Aqui trabalha com 3, é um conjunto. A aranha no meio, um anel embaixo, raspador, para poder manter o óleo dentro da canaleta. E outro anel em cima também, para poder, quando ele sobe, o de baixo prende, quando ele desce, o de cima prende. Aí o óleo fica trabalhando aqui dentro e vai fazendo a pré-lubrificação do motor, trabalhando em conjunto. Então galera, vamos lá. Aqui nós achamos esse, tá desse lado, vou virar aqui agora e achar o outro, ó, tá correto. Aqui, aproximadamente 180 graus em relação ao do outro. Agora galera, é mais difícil um pouquinho, mas vamos tentar identificar aqui aonde que tá a emenda. Aqui, achei, bem aqui, ó, aqui galera, ó. Bem aqui tá a emenda da gaiolazinha internamente dos anéis aí, ó. Você vê que ela é diferente dessa outra, são todas diferentes, ó. Somente essa que ela não tem esse espaço mais longe um pouco, elas trabalham ponta com ponta, bem aqui, ó. Aí tá aqui uma, a outra está aqui, próximo ao pino, e a outra de cima está aqui também, próximo ao pino do outro lado. E ela está trabalhando mais ou menos aí, galera, de longe, ó. Uma tá aqui, a outra tá aqui no meu dedo, e ela está bem aqui no meio, ó. Cadê? Aqui, ó, bem aqui no meio. Agora, galera, vamos aqui por a outra parte, que são 3 conjuntos de anéis. Ó, aqui, galera, já tem um problema, ó. Esse aqui, ó, do meio, tem o primeiro de baixo, anel de lubrificação, o segundo, anel raspador de óleo, e o terceiro, anel de compressão. Aqui, galera, já tem um problema, ó. Um tá aqui, o outro tá aqui, ó. E tem outro problema, galera, ó. Você vê que aqui, ó, estão bem próximos, tá vendo? Tanto aqui como aqui, ó. Provavelmente pode ter sido aqui na hora que eu desmontei, que eles se aproximaram, ou talvez eles trabalhando já estejam se aproximando. Então vamos lá. Geralmente aqui eu monto o seguinte, galera. Vamos identificar aqui para me explicar para vocês. Um tá aqui, o outro tá aqui, e o de... Cadê? Sumiu. Peraí que eu acho que ele está do outro lado. E tá... Ah, tá aqui. Então, galera, é o seguinte. Se um tá aqui, o outro tá aqui, e o outro tá aqui no meio, na frente, olhando assim pelo pistão, vamos supor que tá os 3 aqui, tipo um triângulo, automaticamente o que que eu faço? Eu coloco esse anel do meio pro lado de lá, canaleta dele pro lado aqui, assim, ó. Tenta virar ele aqui, para aqui assim, mais ou menos no meio. E esse outro aqui, eu coloco ele 180 graus em relação ao outro. Coloco do outro lado. Aqui, ó. Cadê? Deixa eu ver. Aqui, ó. Bem aqui. Aí um fica aqui, o de cima fica desse lado em relação aos pinos, e o outro fica do outro lado. O mais longe possível para eles se encontrar. Entendeu, galera? Geralmente eu deixo assim. É só montar aqui e tudo ok. Show? Aqui ainda está em análise, a gente vai medir folga de saia,
para medir cilindro, ver como é que tá, ver se realmente o pistão está topando aqui na cabeça. Esse aqui aparentemente não, esse aqui é do primeiro cilindro. O que está ocasionando o impacto que eu creio que seja é do segundo cilindro, que é o daqui lateral direita, no caso primeiro, né, que é do lado de fora, que seria do segundo cilindro. Show, galera? Vou montar aqui, deixa eu só identificar aqui a posição aqui para poder montar ele novamente no mesmo lugar. Aqui tem a parte onde se juntam as duas aletas dos dois cilindros, que eles trabalham próximo um do outro, é virado assim, e o pistão, como eu tinha tirado a trava de fora, está sem a trava, então ele vai ser montado assim, com a parte faltando a trava para fora, para na hora empurrar o pino e montar na biela. Então ele vai ser montado dessa forma aqui. Deixa eu montar aqui e guardar aqui novamente para depois a gente fazer as medições dele aí e verificar se está tudo ok. Batidinha, galera, ó, tá de longe aí, mas a batidinha aqui é suave, ó, com o cabo da chave, um troço que não vai marcar o pistão, ó, os anéis se encaixando, mas depois você parar e fazer o serviço. Nada de impacto rápido, nada. Show, galera? Já tá aqui, não vai soltar mais. Vamos fazer a colocação dele aqui por ordem, para me identificar quem é quem. Tudo certinho, pronto. Tá aqui. Agora vamos seguir com o procedimento aí novamente, procurando os possíveis problemas. Tentar identificar o barulho aí. Ainda não achei o barulho. Alguma coisa corroída ou quebrada. Mas vamos seguindo aí. Galera, creio que o problema ainda é aqui ainda, que tá. Ó. Já tem um barulho aqui dentro ainda, galera. É um pouco difícil de achar o barulho, galera. É um barulhozinho meio complicadinho de achar, mas vou observando aqui, vou desmontando. Se a gente precisar desmontar tudo, a gente desmonta tudo, não tem problema. Aqui agora, galera, vou tentar ver se eu consigo remover ele aqui. Deixa eu ver se tem mais alguma parte que eu tenho que tirar.
Eu vou desmontar o outro lado, que eu acho que do outro lado vai ser melhor. Tentar desmontar o outro lado aqui pra gente ver se identifica mais algum problema aqui. Deixa eu virar ele aqui agora ao contrário. Pra me remover aqui o outro lado agora. Pronto. Vamos desmontar ele aqui. Deixa eu dar uma pré-organizada aqui que tá meio tenso esse negócio. Tirar um pouco dessas coisas aqui de cima. Para me seguir com a desmontagem dele. Vamos lá, galera. Vamos desmontar o outro aqui, a sequência aqui agora. Vamos novamente. Tirando aqui. Aí, galera, vamos novamente arrancar aqui o cabeçote. Agora do outro lado, né? Que vem ser o terceiro e quarto cilindro do motor. Peraí. Verificar como é que tá. Opa! Achei, galera, o problema. Galera. Eu achei que o problema era uma coisa, mas é outra. Mas creio eu que achei o possível problema. Creio eu que eu achei, galera. Esse aqui sim, esse. Isso eu falar para vocês, é um problema visível. Esse sim é um problema visível, galera. Não sei identificar qual é o possível problema que ocasionou isso aqui, mas sei que o problema mesmo é aqui. Show, galera? Sei que o problema realmente é aqui. Eu não consigo identificar o que ocasionou isso aqui, mas o problema realmente do barulho do motor
É bem provável de ter sido isso aqui sim. Show, galera? Deixa eu virar aqui novamente a câmera, mostrar para vocês. Aí, galera, ó. Deixa eu virar aqui. Subir. Próximo. Não vi cair nada. A princípio não vi cair nada. Mas o problema é aqui. Deixa eu ver aqui se eu consigo aproximar. Aqui, por aí. Vou baixar aqui um pouco. Eu acho que só não vou conseguir, galera, dar um zoom para vocês aqui, mas deixa eu ver se eu consigo dar um zoom. Aí, peraí. Aí. Vou baixar um pouco. Aí. Aí, galera, ó. Bem aqui, ó. Tá vendo, ó? Tipo que caiu algum parafuso, alguma coisa e ficou batendo na cabeça do pistão, entre o motor e o pistão aí, ó. Olha como é que tá todo marcado aí, galera, ó. Aí, ó. Deixa eu ver se eu dou um zoom aqui para mostrar bem de perto para você. É, tá todo cristalizado, ó, todo perfurado, ó. Isso aqui foi alguma coisa que entrou para dentro e ocasionou isso aí. Ó. Não sei se foi parafuso, não sei se foi, não sei, ainda não consegui identificar ainda. Eu vou tentar ver aqui se eu consigo identificar a causa que ocasionou esse problema aí. Show, galera. Vou voltar a câmera aqui novamente. Aí. Agora eu vou posicionar aqui para ficar legal. Tá bom aí. Deixa eu mostrar para vocês aqui o cabeçote agora, galera. Deixa eu posicionar aqui. O vídeo tá ficando um pouco longo, mas eu tô no processo. Deixa eu ver como é que ficou por aí. Aí. O vídeo tá um pouco longo, mas a gente tá na sequência de desmontagem aqui, tentando identificar o problema. O daqui que tá pior, galera, ó. O daqui tá pior. Ó. Ó. Daqui tá bem marcado mesmo, ó. Tem pedaços agarrados aqui, ó. Pedaço, ó. Um monte de pedaço agarrado. E eu não sei que é de que, galera. Tipo que alguma coisa entrou pelo cilindro, não sei. Pelo motor aqui por cima, pelo cabeçote. Teve um troço que pipocou bonito aqui, galera. Que pedaço de peça mesmo, ó. Agarrou tudo. Eu não sei o que que é, mas vou tentar identificar. Mas possivelmente o problema foi esse aqui. Gerou barulho no motor aí. Aqui, galera. Como é que tá? Tá legal. Aqui, galera, eu vou fazer o seguinte. Já que danificou aqui o pistão, eu vou desmontar. Seguir a desmontagem. Vou virar aqui a posição. Seguir a desmontagem. Vou parar o vídeo por aqui. Vou fazer um outro vídeo da sequência. Não vai ficar muito grande. E depois eu mostro para vocês no próximo vídeo aí a sequência de desmontagem desse motor aí. Tá show, galera? Peço a vocês para não esquecer de se inscrever, dar o like, compartilhe, deixe seu comentário.
dar a sua opinião a respeito do vídeo, ver se está ficando bom, do agrado de vocês. Se tiver alguma dúvida também pode perguntar, que assim que eu puder responder eu vou responder. E é isso aí, tá show, galera? Oficina Boa Esperança, estamos aí para ajudar no que for preciso. Tá bom, galera? Um abraço e até mais.